Olha ele puxando. Aê, bom. Olha lá, o outro achou que cortou. Hein? Foi você? Não, o outro achou que cortou o rolo. Foi, foi mesmo. Já que aí tá te serrando, hein? Aê, boa. Só bota o pipa, carinha. Aí. Outro, outro, outro. Serra ele, pô. Dá outro cacão. É, se ele esticar, já era. Pegou o rabiola estirante, é osso, mano. Aí, ó, foi. Ah, mas levou o outro. Doido pra dar o pé de pano, ó. Doido pra dar o pé de pano. Ah, mano, malandro. Agora ele vai pôr pra dentro, hein? Pode pôr. Não é aquele quem puxa mais? É grande. Você viu que malandro? Mas o dele tá bem mais rápido, hein, mano? Tá aí também, a linha dele deve ser mais fina, mano. Ó, o meu fica dançando aqui, ó. E os caras aqui do lado mandando linha, mano. Daqui a pouco o cara desce na mão deles aqui. Olha os caras aqui, ó, mandando linha aqui, ó. E pior que dá pra ver a linha deles. Ah, o vento tinha que tá mais forte, mano. Ó o rosa descendo, ó o rosa descendo. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha, caiu o xizão. E caiu o xizão. Olha, o murcha largou, você viu? Ah, mano. Caramba, olha o que eu tô aí, velho. Hã? Para, mano. Os caras veem que para, mano. Não tem medo, não. Aí, ó. Tá vendo, cachorro? Olha o outro. Aí, quero esse. Aí, ó, botou outro ali. Puxa. Você só balançando. Hein? Hã? É, só balançou. Eu? É, eu só balancei porque eu nem cheguei a puxar. Olha o azulzinho. Vai vingar o azul. Aí você aprendeu ontem, você aprendeu ontem. Não, eu aprendi com o outro lá. Ontem. Com o vídeo do Jojo lá. Não, mas aí... Não, aí eu comecei a ver as laças ontem. Aí eu comecei a ver as laças ontem, eu falei, o quê? Ah, mano, mas esse vento aqui não dá não, mano. Mano, toda vez que ele vai pôr o pipa no alto, ele entra na linha de alguém. Valeu, mano, eu não tinha visto. Eu não tinha visto, eu serrei. Se liga. Você viu mais agora? Você viu? Não, ele falou, eu vi que o cara tava puxando, eu serrei, mano. Caralho, nem cara, mano. Ninguém, só balançou, balançou e ninguém entrou em ninguém. Achei que ele ia vir, cara. E aí, rapaz, da hora? Da hora. Você passando ali. Então, isso que eu ia falar, mano, eu já vi ele em algum lugar, mano. No seu canal essa semana lá, oh. Você comentou no meu lá. Irmão. Ah, é verdade, mano, é verdade. Por isso que eu tô falando, mano, eu já vi, eu já vi ele em algum lugar. É isso aí, mano, da hora. Ele tá aqui, ó. É, ele tá aqui, ó. Ele tem um canal também, mano. Vocês estão aqui? É, também. Corta pra cá, caralho, pra nós ficar juntos, cara. É que os meninos ali, eu vi com dois meninos ali. Os meninos tá sem os bagulhos, eles foram lá pra frente chefar. Ah, entendi. Então, corta os bagulhos aqui, ó. Nós ficamos juntos aqui, caralho. Aí foi, mano. Eu tô passando aí e falei, mano, eu já vi esse cara, mano. Eu lembrei na hora que eu vi o nome assim, eu falei, eu conheço. Aí eu até conferi ali no celular. Ah, você conferiu lá? Oi? Não entendi. Aham, a gente foi lá, pô. Então, ontem, mano, ontem foi uma guerra lá, hein? Ah, pensei que você tinha visto. Caralho, não pegou. Eu cortei. Cortou o outro lá também, cortou. Cortei sem querer também.
Eu meti a largada pra você, não pegou, você viu? Mas você foi um tiranteiraço. É lógico. E esse aqui? Nossa, mano, eu falei, mano, e esse puxando aqui? Vai, Caleb. Esse relo eu fiz olhando pro dele. É, que é coisa que eu não faço, mano. Geralmente eu olho pro meu e se lasque o outro. Mas você, tá ligado? Você deu o tranco? Eu dei o ranco na. Sua linha esticou. Aí correu, a dele correu pra cá. É, eu dei o tranco e larguei pra cima, pô. É, então. Aí a sua esticou. O primeiro tranco que eu dei foi lá que ele tentiu. A sua, quando você esticou, tava muito longe ainda. Tava. Aí você esticou. Então, é como eu falei, eu tava olhando pro dele, eu não vi aonde que tava a linha. Isso que é osso também, né, mano? Eu tô olhando a linha, essa retira tá uma bosta. Olha aí, Breno, arruma aí. Você tá enrolando frouxo, mano, parece? Uma rela é frouxo. Mano, você sabe que quando você chegar no dele, ele vai puxar, né? Quem é? O sem vergação aqui, olha, virando. Vai, Cabe! Ele larga na hora que vira, mano, ele larga. Olha o outro gordo aí, ó. Ele vai serrar. Rancão, rancão, dá rancão, dá rancão! A outra embaixo, a colorida de baixo. Ah, tá fazendo barulhinho essa raviola, hein? Só a raviola, o pipa não. O pipa... Pra baixo? Aí, foi. Ah, meu, você tá penso, mano. A primeira não tinha abrido, né? Ah, a primeira não abriu não, foi na segunda, porque você deu pra dentro a primeira, mano. A outra, tá o pretinho, o pretinho. Caralho, Breno. Eu pensei que ele tava mais pra longe, mano. Pra mim ele tava de lado. Pra mim ele tava de lado ainda. Mas ele pegou, sei lá o que aconteceu. Ele travou a rabiola, você viu? É. Travou a rabiola.